galera, tudo beleza? No vídeo de hoje eu vou estar passando para vocês uma ideia de ostinato bem simples e legal de usar. Aliás, você sabe o que é ostinato? Antes de começar, queria lembrar vocês que quem quiser fazer aula comigo presencial aqui no meu estúdio ou online via Skype ou até mesmo via curso online, tá? Basta entrar no meu site querotocarbateria.com e você se informa mais a respeito. Inclusive, deve estar começando por agora mais uma turma do curso via WhatsApp. Então corre lá e se inscreve. Ostinato, essa palavra é usada para um padrão que a gente vai estar tocando sobre outras coisas, digamos assim, tá? É um padrão que se repete, né? Dentro do samba, por exemplo, a gente tem o ostinato nos pés, né? Aquele padrão assim. Quando a gente toca, por exemplo, um baião, a mesma coisa. E existem inúmeros padrões de ostinato, né, que você pode também estar usando nas mãos, não necessariamente nos pés, tá? Mas ostinato, quando a gente fala isso, se refere a um padrão que vai ficar se repetindo, tá? Esse padrão que eu vou passar para vocês é super básico, é uma nota no bumbo, uma nota no chimbal. Vocês podem treinar com o metrônomo, tá? Considerando que cada beat do metrônomo, uma hora é o bumbo, a segunda vez o chimbal. Então você pode começar ali a 60 BPM, que é bem lento, que é bem facinho de fazer, tá? Eu vou fazer sem o metrônomo por hora, para mostrar para vocês como é que fica isso na prática. Vou estar fazendo aqui nas minhas mãos semicolcheias, né? Quatro notas por tempo. Então para cada quatro notas que eu der aqui, eu vou dar uma nota no bumbo e depois uma nota no chimbal, tá? Então, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Primeira coisa que vocês têm que treinar, tem que estar na manga já, é conseguir fazer semicolcheia, de preferência mais rápido do que isso, mantendo esse padrão, tá? Aí depois a gente explora outras divisões rítmicas, que é onde você consegue migrar de uma ideia para outra sem se atrapalhar nos pés, tá? Lembrando que é legal você fazer isso com o metrônomo para você ter certeza que você não está acelerando ou atrasando, né? Vou fazer agora com uma outra divisão que eu gosto muito, que é a sextina. Então, e agora infusas, oito notas. Vou dar um exemplo agora aqui na caixa, um pouco mais rápido, tá? Vou considerar que a semínima do bumbo é o meu tempo e o chimbal vou marcar só no E. Então vai ser 1, 2, 3, 4. E vou fazer as divisões colcheias, tercinas, semicolcheias, sextinas e fusas, tá? Vamos lá. É muito importante você fazer essa base para conseguir realmente tocar isso de forma musical, tá? Vou dar alguns exemplos agora aqui, de forma simples, um pouco mais lento, do que dá para fazer usando somente toque simples, tá? Alternando com tambores e tal, mas eu vou variar aqui um pouco as divisões.
Usar o silêncio também é importante, né? Você não tocar nada também é legal porque gera tensão, né? Gera expectativa, tá? Então você não precisa ficar enchendo de nota o tempo todo. Lembrando que isso você pode usar muito bem para solos de bateria ou para alguma composição em alguma música, né? Mas o mais legal mesmo é para aquecimento e solos de bateria. Vamos lá. Elementozinho aqui que eu usei a mais, alguém percebeu? O flan, né? Que é um rudimento bem legal, então vocês podem também estar tá usando ele no meio dessas ideias, especialmente nas pausas, né? Fica bem legal, né? Trum, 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 pra, trum, pra, trum. Combinando peças no meio do flan também fica bem legal. Então é isso, pessoal, essa foi a dica de hoje. Pratiquem aqueles exercícios que eu passei no pad, que eu tenho certeza que vocês vão conseguir usar de forma criativa, como eu fiz aqui no final, que foi um solo super simples, improvisado, né? Não pensei em nada sobre isso. Então por que que isso vem fácil pra mim? Porque eu já tenho na manga as figuras rítmicas, né? Então acaba ficando mais fácil na hora de você criar ou mesmo improvisar, beleza? A gente se vê semana que vem com mais um vídeo aqui no canal. Valeu!